Lembrança de morrer. Quando em meu peito rebentar-se a fibra, que o espírito enlaça a dor vivente, não derramem por mim nenhuma lágrima em pálpebra demente, e nem desfolhem na matéria impura a flor do vale que adormece ao vento. Não quero que uma nota de alegria se cale por meu triste passamento. Eu deixo a vida como deixa o tédio do deserto o poente caminheiro, como as horas de um longo pesadelo que se desfaz ao dobre de um cineiro, como o desterro de minha alma errante, onde fogo incessato a consumia. Só levo uma saudade, é desses tempos que amorosa ilusão embelecia. Só levo uma saudade, é dessas sombras que eu sentia velar nas noites minhas. De ti, ó minha mãe, pobre coitada, que por minha tristeza te definhas. De meu pai, de meus únicos amigos, pouco, bem poucos, e que não zombavam quando em noites de febre endolecido minhas pálidas crenças duvidavam. Se uma lágrima as pálpebras me inunda, se o suspiro no seio treme ainda, é pela virgem que sonhei, que nunca aos lábios me encostou a face linda. Só tu, a mocidade sonhadora do pálido poeta, deste flores. Se viveu, foi por ti, e de esperança de na vida gozar de teus amores. Beijarei a verdade santa e nua, verei cristalizar-se o sonho amigo. Ó minha virgem dos errantes sonhos, filha do céu, eu vou amar contigo. Descansa em o meu leito solitário, na floresta dos homens esquecida, à sombra de uma cruz, e escrevam nela: foi poeta, sonhou e amou na vida. Sombras do vale, noites da montanha, que minha alma cantou e amava tanto. Protegei o meu corpo abandonado, e no silêncio derramai-lhe canto. Mas, quando preludia a ave da aurora, e quando à meia-noite o céu repousa, arvoredos do bosque abri os ramos, deixai a lua pratear-me a lousa. Álvares de Azevedo. Meu desejo. Meu desejo era ser a luva branca que essa tua gentil mãozinha aperta, a camélia que murcha no teu seio, o anjo que por te ver do céu deserta. Meu desejo era ser o sapatinho que teu mimoso pé no baile encerra, a esperança que sonhas do futuro, as saudades que tens aqui na terra. Meu desejo era ser o cortinado que não conta os mistérios do teu leito. Era de teu colar de negra seda ser a cruz com que dormes sobre o peito. Meu desejo era ser o teu espelho, que é mais bela te ver quando deslaças do baile as roupas de escomilha e flores, e mira-te amoroso as nuas graças. Meu desejo era ser desse seu leito, de cambraia ao lençol, o travesseiro, com que velas o seio, onde repousas, solto o cabelo, o rosto feiticeiro. Meu desejo era ser a voz da terra, que da estrela do céu ouvisse amor. Seu amante que sonhas, que desejas, nas cismas encantadas e langor. Pálida imagem. No delírio da ardente mocidade, por tua imagem pálida vivi, a flor do coração, no amor dos anjos, ovalheia por ti. O expirar de teu canto lamentoso, sobre teus lábios que o pálor cobria, minhas noites de lágrimas ardentes e de sonhos enchia. Foi por ti que eu pensei que a vida inteira não valia uma lágrima sequer, senão num beijo trêmulo de noite, num olhar de mulher. Mesmo nas horas de um amor insano, quando em meus braços outro seio ardia,
A tua imagem pálida passando a minha alma perdia. Sempre, sempre teu rosto, as negras tranças, tua alma nos teus olhos se expandindo, e o colo de cetim que pulsa e geme, e teus lábios sorrindo. Nas longas horas do sonhar da noite, no teu peito eu sonhava que dormia. Pousa em meu coração a mão de neve. Treme como tremia. Como palpita agora se afogando na morna languidez do teu olhar. Assim viveu e morrerá sonhando em teus seios amar. Se a vida é lírio que a paixão desflora, meu lírio virginal eu conservei. Somente no passado tive sonhos e outrora nunca amei. Foi por ti que na ardente mocidade por uma imagem pálida vivi, e a flor do coração no amor dos anjos orvalhei só por ti.